boa noite se você está vendo esse programa aqui no horário convencional dele, normal, de sexta-noite, ou se você está vendo a reprise dele, boa tarde para você. Está começando então mais um episódio, o episódio de número 16 do The Secrets aqui na UBTV. Seja muito bem-vindo, espero que você esteja gostando dos programas. Hoje a gente vai estar bem aí dinâmico, bastante coisa diferenciada aí. Temos a entrevista com o Kevin Douglas que teve uma das músicas dele veiculada na coletânea Azores e Metal volume 4, né, a Hate the Snake, e nós batemos um papo aí com ele para entender como que é esse projeto, como que é o trabalho lá na Europa. E o Kevin Douglas, ele é um brasileiro, né, que mora lá em Portugal. Okay? Na sequência a gente vai ouvir duas músicas dele aí, a Anedonia e a Hate the Snakes, que está aí na coletânea Azores e Metal, que saiu a matéria já aqui algumas edições atrás aí. Beleza? Na sequência nós vamos conferir o som novo da Bosque Lunar, do nosso amigo Anderson Morphs, lá do Rio de Janeiro. E temos também o projeto Horda WRX, uma linha mais black metal aí, do nosso amigo William, com um som novo e alguns trechos de uma entrevista que ele concedeu aí para um canal de black metal, então é voltado aí para black metal. Vamos lá então, segura aí que hoje o programa tá legal, vamos lá. Olá, eu sou Kevin, atualmente vivo na ilha de São Miguel, nos Açores, mas eu sou brasileiro, né, sou do estado de Sergipe e participei da coletânea, né, do Açores and Metal, que é com o pessoal que faz música aqui e tudo, os projetos daqui. E esse projeto que você tem aí musical, você montou aí em Portugal ou já levou aqui do Brasil? Esse projeto, na verdade, eu tenho, né, o canal onde eu fazia reviews de equipamentos e ia fazendo músicas para ir aprendendo a produzir por conta própria. Então, acabou que algumas músicas entraram nesse projeto, o qual acredito que é o que você está se referindo, que é onde tem a música que está na compilação do Açores Metal. Isso. E algumas músicas vieram dali, outras eu fui fazendo depois, assim, por gostar de fazer mesmo, mas, né, sempre foram coisas que sempre estiveram comigo, ideias antigas que depois eu gravei, coisas assim. Então já é uma coisa que vem fazendo já há um tempo, e só que só foi lançado agora, mas é uma coisa que já tem um tempo já. Pra gente pontuar assim, faz quantos anos que você faz essas músicas, trabalha com essas músicas individual? Tem músicas que tem muitos anos, porque a Rattlesnake mesmo, que está na compilação, ela era para ser da banda que eu tocava há muito tempo atrás. E aí acabou que não foi usada, como a música era minha e nunca foi trabalhada com ninguém, eu achei por bem reusar essa ideia de uma forma que fizesse sentido para uma música instrumental. Aí tem muita coisa assim que é muito antiga, tem coisas que eu fiz há não tanto tempo assim, mas tem coisas que são bem antigas e tudo. Não sei dizer precisamente quantos anos, mas são coisas que já têm um bom tempo. Legal. E como é que surgiu aí essa oportunidade de participar aí da coletânea, né, o volume 4 da
Museu do Heavy Metal, né? Do Azores e Metal, volume 4. Então, eu conheci o pessoal pelo Facebook e aí as músicas que eu tinha lançado, porque primeiro eu lancei, como atualmente as bandas fazem, né? Lança primeiro um single com algumas músicas e aí depois lança o álbum inteiro. Então eu lancei algumas músicas e eles curtiram, né? E acabei fazendo amizades pela internet e houve uma conversa assim para que eu fizesse parte, porque as músicas de qualquer forma foram lançadas enquanto eu estava aqui, independente do tempo que eu assim de que eu compus elas e coisas assim, elas só viram a coisa assim, elas só nasceram para o povo, né, para o público, depois que eu cheguei aqui, então conta como algo daqui. Até porque também Uhum. a questão de produção mesmo, né, querendo ou não, de ajeitar, né, para dar o toque final para lançar, foi feito aqui. O Mário também é uma pessoa muito legal, muito gente boa. E foi com ele que eu tive essa conversa, né, que ele que organiza isso. E aí eu participei dessa compilação. Fico feliz, né, de ter sido tão bem aceito e de estar fazendo parte dessa compilação com outros músicos que são muito bons também. Legal. E com relação a shows, já chegou a realizar alguns shows ou ainda não pensou nessa? Eu não pensei nisso no momento, porque as músicas no momento são mais uma questão assim, como como é que eu posso explicar? É uma coisa mais de expressão artística, né? Eu não estava esperando nem que alguém fosse ouvir, para falar a verdade. Eu Uhum. achei mais assim, é tanto que eu não fiz muita propagação disso. Eu fiz nas redes sociais, fiz uma coisa, tentei fazer o mais decente possível para que se alguém visse aquilo ali e por acaso quisesse dar uma olhada, né, visse que foi feito, né, de uma forma interessante. Mas eu sinceramente eu não estava apostando que ninguém fosse ouvir, eu não estava esperando isso, muito menos tocar elas ao vivo, assim. Claro que quando eu faço música eu não faço nada que eu não possa fazer ao vivo, mas eu não estava pensando, eu ainda não sei assim na possibilidade de tocar essas músicas ao vivo, não pela parte prática, mas pela questão de não passou mesmo assim pela cabeça. É uma Uhum. expressão artística e se rolar, né, se puder rolar uma hora ao vivo, né, depois de eu ver questão logística, isso tudo, sei lá. Se um dia puder dar certo, mas Uhum. não foi uma coisa intencional, assim. Não era a sua intenção, né, de, como você disse aí, de fazer a música para depois fazer shows, fazer apresentações, né? De início eu não pensei nisso. Assim, eu faço, como eu te falei, né? Fui fazendo os reviews e tal. Algumas músicas dali foram feitas em reviews, inclusive tem alguns vídeos é capaz de a pessoa ouvir e reconhecer. Uhum. Mas eu não pensava assim em tocar ao vivo ou coisa do tipo. Era mais expressão artística mesmo, poder fazer alguma coisa que eu pudesse dizer assim, aquilo tem minha cara, sabe? E aí, como é que foi, assim, a repercussão, né, da participação nessa coletânea no Azores e Metro 4? Assim, você começou a ter mais procuras, as pessoas começou a entrar em contato mais com você? Eu percebi que assim o pessoal local foi bem receptivo, né? Então, quando as pessoas conheceram através da coletânea, elas muitas vezes conversaram comigo sobre aquilo, me parabenizaram e tal, e isso me fez me sentir muito bem, né? Porque, como eu falei, eu fiz uma coisa que eu não esperava que ninguém ouvisse, então qualquer feedback que você recebe é, é interessante, né? E aí também tem a questão de que
como, por exemplo, o seu próprio canal, que, né, que divulgou, então já é mais uma coisa interessante, e eu vejo que às vezes alguma pessoa tem contato com minha música por algum stream por conta de ter visto na coletânea, né? Então é sempre bom porque é mais um meio de divulgar e tal, é mais um meio de uma pessoa saber alguma coisa que eu fiz ali em questão musical. Não, legal. Então, se não era a sua intenção fazer música para mostrar para o mundo, a coletânea acabou fazendo isso por você. De certa forma, sim. Bom, você deve ter famílias e amigos aqui no Brasil, né? Você falou que faz 2 anos que foi para Portugal e eles já chegaram a ver seu trabalho. Qual que foi a repercussão aqui no Brasil? Então, os amigos, eu tive um feedback de alguns amigos, e eles aparentemente gostaram, muita gente compartilhou quando eu lancei o single, né? E aí, quando foi bem depois que eu lancei o álbum, eles ouviram e foram dando feedback sobre as músicas que eles gostaram mais e tal. E isso também foi uma coisa que me deixou feliz, né? Porque viram algo que eu fiz ali, tiveram uma atenção, assim, dedicaram um tempo para ver o que eu tinha feito e dar um feedback, e isso sempre é uma coisa legal, assim, né? E aí tem previsão para lançamento de um novo single nessa proporção aí, sei lá, para divulgar, continuar divulgando. Então, logo em seguida eu lancei um outro single de outras músicas que já tinham sido gravadas há muito tempo também. E aí, só que numa levada diferente, assim, né? Uma coisa mais hard rock, porque eu, eu transito muito entre tipos de rock e metal diferentes. Então eu peguei e aproveitei essas músicas, a maioria também foram feitas para review de equipamento, que tinham deixado comigo e coisa assim. Então eu tentei fazer uma outra mix e master para lançar. Inclusive, já que a gente está falando sobre isso, né, eu tenho a oportunidade de falar o seguinte: é capaz de encontrar umas imperfeiçõezinhas na música e tal, mas porque realmente foram feitas ali de maneira assim, como o equipamento não era meu, né, muitos equipamentos que eu fiz review obviamente não eram meus. Então eu tinha um compromisso de fazer o mais rápido possível para devolver. Então nem sempre eu poderia ter muito Uhum. cuidado com o que eu estava gravando e tal, sabe? Aí pode ser que encontre alguma imperfeiçãozinha aqui e ali e é por conta disso. Bom, então você falou que tem aí, né, os singles, outros singles que estão inclusive lá no seu canal, no canal do YouTube tem outros lá, né? Eu compilei em um EP e lancei como se fosse um EP, né? Aham. Mas são músicas ali que eu já tinha lançado, né? Uhum. Tinha feito para vídeo de review. Ah, você tinha falado aí com relação, né, à musicalidade que você transita entre rock e metal aí. Quais bandas que você costuma ouvir ou que te influenciam aí musicalmente? Então, atualmente eu ouço muita banda mais moderna no som, né? Uhum. Muitas, na verdade, são como se fosse um resultado de coisa vintage com coisa moderna, como Tyler Bryant and The Shakedowns. Eu não sei se você já viu essa banda, Não. mas tem até um filho do guitarrista do Aerosmith que toca guitarra nessa banda. Uhum. Essa banda é muito boa, ela, né, tem bem essa vibe vintage, ao mesmo tempo, para mim, soa um tanto moderno. Uma banda que já é bem mais moderna é o Royal Blood, né, que são os caras lá que um toca baixo e canta e o outro toca bateria. Eu acho muito interessante. Então meu gosto está indo mais para essa coisa assim, mas eu sempre peguei inspiração muito de banda de hard rock, né, que é o estilo que mais me cativou. Quando eu falo hard rock, não é aquela coisa puxada para o glam, não. É mais hard rock mesmo. Das influências que eu sempre tive, tem o Scorpions, Guns N' Roses,
Skid Row também me influenciou muito. Bandas desse tipo, assim, eu não vou Uhum. saber, não vou lembrar muito agora, mas também bandas como Seether, Linkin Park também foi uma grande influência em determinado tempo da minha vida, assim, eu ouvi muito. Slipknot também. Atualmente eu ouço também Black Dahlia Murder. Então, desde da coisa mais antiga até as coisas mais modernas, seja no metal extremo ou numa coisa mais suave, né? Eu ouço de tudo um pouco. Você tem intenção aí, de repente, partir desse projeto para, de repente, uma banda, ou um trio, ou um quarteto, para evoluir para uma banda, ou a intenção ainda não é essa? Pode ser que sim. No momento, eu não vejo isso acontecer por causa de outras questões. Mas eu tenho vontade, sim. Tenho vontade de tocar com outras pessoas. Inclusive, isso é uma coisa que é importante falar também, que assim, eu não acho que a música que eu faço, que eu estou fazendo agora por conta própria, é uma coisa que substitui a experiência de tocar com outras pessoas, sabe? Uhum. Como eu falei, é uma expressão artística de fazer o que eu gosto, eu tenho menos burocracia fazendo isso, é uma coisa que eu faço com muito mais facilidade, né? Mas não substitui a questão de você tocar com outras pessoas, sabe? Isso daí realmente é uma experiência diferente que eu gosto e quem sabe, né, quando eu tiver mais disponibilidade para isso, eu possa fazer. Qual que são aí os planos aí para esse ano ou para o próximo ano aí do projeto? Eu, assim, eu tenho algumas ideias de música ainda para completar e tal, então sempre que dá eu vou gravando alguma coisa. Às vezes eu vou descobrindo alguma coisa que está antiga no computador também, e aí Uhum. mostro para algum amigo e tal, e aí a pessoa também dá uma resposta positiva de que aquilo ali também seria interessante se fosse lançado. Então, acredito que em breve, assim, sei lá, não sei o quão breve, mas pode ser que logo eu tenha alguma outra coisa para lançar, tanto por coisa antiga, né, quanto por coisas que às vezes eu tô, sei lá, brincando com a guitarra e sai alguma coisa interessante, eu gravo, ajeito e tal e lanço. Bom, cara, eu agradeço bastante aí a sua disponibilidade. Eu acho que deu para falar bastante aí sobre o projeto, dá para galera entender um pouco aí como que é esse trabalho. Se você quiser dar algum recado, deixar algum recado aqui para os telespectadores. Meu recado seria que, se pudessem, né, dessem uma conferida nas músicas, não só as que foram lançadas por mim, mas no pessoal dos Açores em Metal, e que também acompanhem, né, o canal da Sicknesine, porque vejo que você está sempre trazendo novidades sobre as bandas, né, seja bandas de São Paulo ou bandas de outros lugares, como o próprio material do Açores em Metal. E agradeço demais. Eu vou deixar depois para a galera aí contatos aí, os links, né, para o pessoal acessar ali as outras músicas, o single, né, e o EP do projeto do Kevin aí para a galera ouvir. Acessem lá e façam os comentários, ajuda a divulgar aí. Beleza? E eu agradeço de novo, Kevin, pela sua participação, tá? Agradeço demais aí. E aí, quem sabe, a hora que tiver para lançar, ou quando lançar um novo single, tudo, você dá um alô ali pra gente, a gente marca um outro bate-papo aí, a gente vai atualizando a galera. Eu que agradeço a oportunidade de poder falar sobre isso, né? E a receptividade também. Vamos conferir agora então, na sequência, depois da entrevista aí com Kevin Douglas, lá de Portugal, diretamente de Açores. Vamos agora então curtir dois sons aí do projeto do Kevin, a Nedonia e Rattlesnake na sequência. Vamos lá.
É isso aí, então você acabou de conferir os dois sons aí do projeto do Kevin, a música Anedonia e a última Hate Snake. É isso aí, se você curtiu, né, dá o apoio, tem lá, tem aqui ó, o link aí no YouTube, o QR Code, escaneia aí, dá um pulo lá para conferir os sons, outros sons e o material dele, dá um joinha lá, ajuda a divulgar o trabalho dessa galera aí, que anonimamente faz os sons aí pelo mundo afora, tá ok? Bom, agora na sequência nós vamos curtir um som novo da Bosque Lunar. Bosque Lunar que já teve lá no canal The Six matéria completa com a banda e ela retorna aqui, né, com um novo som. Né, a Bosque Lunar que foi lançado, né, ela iniciou seu trabalho em julho de 2005, né, através aí do Anderson Morphs, que criou aí este projeto e já teve aí vários sons, e hoje nós vamos curtir então aqui o som da Bosque Lunar, o som que está já também lá no canal do YouTube, você vai acessar aí na sequência, vai deixar aí o link para você, e a música Profundidade Cósmica, e um sonzinho mais lento pra gente relaxar, para meditar aí, beleza? E a gente volta já, curte aí. É isso aí, essa então foi a Bosque Lunar, né, a banda aí do projeto, né, do nosso amigo Anderson Morphs, lá do Rio de Janeiro, né, que tem aí já matéria no canal The Six, dá uma entrada lá, dá uma pesquisada ali com Bosque Lunar, tem outros sons ali também, e aqui no canal deles aí, você também pode encontrar aí os sons, entra lá, dá um joinha, dá um joinha, comenta lá, faz dá uma força aí
pra galera aí que tá fazendo som independente, beleza? E agora então vamos conhecer aí a Horda WRX, som também que já teve matéria lá no canal do The Sickness, né? Matéria completa também lá. E hoje tem um som novo, lançando a Horda WRX. Esse trabalho aí já é mais pesador, mais pesadão. Agora nós vamos curtir um participação mais pesado, mais ou menos, já começa com a Horda WRX. Apresenta aí também que já teve som, né? Já teve madeira. Horda WRX, black metal, calcado no a Horda WRX, que é a
É isso aí, esse foi o sonzeira da Horda WRX com a música Lifeless, o novo som aí que os caras estão lançando. Os caras não, né? O William, né? Desse projeto aí está lançando. E na sequência agora nós vamos pegar aí alguns trechos de uma entrevista que o William concedeu aí ao canal Adunafel, né? Brutal de Ambivert. O eu esqueci de perguntar para ele, mas aparentemente deve ser algum canal ali europeu ou dos Estados Unidos, voltado aí para bandas black metal. Então vamos conferir aí alguns trechos para encerrar aqui esse programa aí e você conhecer um pouco mais aí da Horda WRX. Vamos lá então, segura aí. Então, o álbum, ele foi composto em cima do oculto mesmo, sobrenatural. Eu gosto bastante de temas sobrenatural, oculto, sobre filmes de terror, fantasia e dos livros do Tolkien, né? Do Senhor dos Anéis. Esse lado, assim, bastante do fantasia, eu gosto bastante de fantasia. Esse lado do terror dos filmes de terror dos anos 80, dos anos 90, né? Coisas Fred Krueger, Evil Dead, essas coisas. Gosto bastante. Então, no meu caso, eu não coloco coisas pessoais do black metal, né? Eu gosto de falar mais sobre o sobrenatural, sobre o oculto mesmo, sobre o ocultismo, essas coisas, sobre a magia, o magismo eu gosto de falar, né? Eu não coloco muitas coisas pessoais, coisas da minha vida nas músicas e nem nas letras, elas não influenciam em nada, né? O que me influencia bastante é temas ocultistas mesmo, como a lua, né? O significado da lua, essas coisas. A música que mais todas, né, desse álbum que eu lancei, o Sombrio e Oculto, todas as músicas elas têm a ver comigo, né? Todas saíram de mim, então todas têm a ver comigo, né? Eu demorei bastante para pensar nesses temas e eu gosto bastante de todas elas. Mas a música O Verdadeiro Mal, por exemplo, que é uma coisa assim de dentro do ser humano, que vem que é uma coisa do verdadeiro mal que está dentro da pessoa, né? Que a pessoa já nasce ruim, né? Ela não se torna ruim, a pessoa nasce ruim. Tem o chamado da Lua Negra também, que o chamado da Lua Negra é um chamado mesmo, né? É como se fosse um chamado para uma reunião só dos filhos escolhidos pela Lua Negra, como se a Lua Negra fosse uma entidade, né, que eu criei. E tem a Gargonaz também, que a Gargonaz, foi eu que criei também esse título, esse nome também, que seria um demônio, né, Gargonaz. Eu criei também, e tem várias outras músicas ali, tem a música instrumental também, Horda Negra também, que eu não coloquei solo nas músicas, eu não sou muito chegado a colocar solo nas músicas, né, minhas composições. Aí eu senti a falta. Aí eu fiz essa música instrumental e coloquei um solo nela. E tem a Frio e Sombrio também, que eu sou bastante fã de Bator, do Corton, né? Quem não é, né? Quem curte black metal é fã do Corton, né? Fã do Bator, né? Então essa música teve bastante influência viking metal também, essa faixa, né? A Frio, muita coisa do Bator nessa música. Então, sendo uma banda de São Paulo, uma One Band Band, né? Que eu sou a única pessoa da banda, né? Sou o compositor principal da banda, eu que gravo, crio tudo, gravo tudo, escrevo tudo, né? A minha esposa, ela me ajuda a gente conseguir lapidar as letras, né? Eu escrevo as letras bem raspinhadas mesmo e ela me ajuda a lapidar as letras. Mas instrumental, assim, sou eu que crio o nome das músicas, sou eu que crio os títulos também, eu que faço as bases, os riffs, gravo a bateria, gravo a guitarra, gravo o baixo, gravo as vozes também, né? E sobre a evolução do black metal brasileiro, eu acho que teve uma evolução bem grande, né? Com a chegada do Sepultura, na década de 80, com o Bestial Devastation, Morbid Divisions, o Sarcófago também, né? O Sarcófago é uma banda representante forte aqui do Brasil, do black metal brasileiro, nosso black metal nacional, com o álbum INRI, influenciou bastante. Aí tem Vulcano também, né? E tem as bandas novas também, do cenário que eu sou bastante fã também. Tem a banda Ocultan também, que é uma banda de black metal. Tem o Crisium também, que o Crisium é famoso mundialmente, né? Que veio aqui do Brasil também, que é de death metal. Uma banda muito famosa. Eu vejo que foi uma evolução bem positiva, né? Que dizem que fomos nós que criamos o Blast Beat, né? Com a bateria do sarcófago, né? Então, isso tá no meu DNA, né? Ele tem uma visão mais crua e autêntico assim, eu não sei que é autêntico assim porque ele é meu modo de criar, né? Então ela sai com a minha, né? Já nasce com esse meu embrião, né?
esse estilo autêntico, né? Isso não tem como dizer como que sai, mas a parte crua, ríspida, é que eu gosto do som dos anos final dos anos 80, aquele som do vinil tocando, aquele som da fita cassete, da demo que eles gravavam em fitinha cassete, que era gravada, né? E isso acaba influenciando que eu gosto bastante aquele som mais cru, mais sujo também do disco de vinil, aquele som mais grave, aquele som da fitinha cassete. Isso me influencia bastante. Eu passei muito tempo, né, ouvindo álbuns em vinil, álbum em fitinha cassete, isso me influenciou bastante. E as dificuldades que a gente enfrenta por ser One Man Band são que tem muitas pessoas que não veem com bons olhos as One Man Bands, né? Não sei por quê, mas tem pessoa que não gosta muito. Quando você fala que você é uma One Man Band, as pessoas já viram a cara, viram os olhos, né? Então as oportunidades para One Man Band são poucas, né? Mas eu prefiro trabalhar como uma One Man Band, eu prefiro trabalhar sozinho, que eu tenho total liberdade de criar e escrever o que eu quero da forma que eu quero, né? Sem pressa, sem pressão, no meu tempo, né? Eu prefiro. Então, realmente, a Horda foi formada em 2022, né? E esse álbum inteiro, ele foi Sombrio Oculto, ele foi criado mais ou menos em 2 meses. Eu comecei a criar os temas dele, as letras, comecei a criar em cima, trabalhar, e ele foi criado mais ou menos em 1 mês e meio. Foi gravado, acho que em uma semana inteira foi feita a gravação dele aqui no meu home studio, que eu montei um home studio, né? Para poder gravar, para poder fazer as coisas do meu jeito, né? Aí ele foi finalizado, acho que em 4 meses. Ele foi finalizado e pronto. E é um álbum só. Não chega a ser dois, chega a ser um álbum só, tá? O próximo álbum ele tá para sair até o final de 2026. Por enquanto só tem o lançamento do Sombrio e Oculto, só por enquanto. O black metal para mim é uma expressão de vida. Ele traz à tona todo aquele ser primitivo que a gente tem dentro da gente, aquela coisa antiga, primitiva. Assim, nossa ancestralidade, aquelas lembranças que eu gosto bastante de temas vikings, né, do frio, eu gosto bastante, eu prefiro o frio, não sou muito chegado ao calor, que aqui no Brasil faz um calor de 40 graus, não sou muito chegado, eu prefiro mais o frio, e os temas vikings, então é isso que acaba remetendo bastante nas minhas letras, né, e eu acho que ela é uma influência bem forte, porque eu consigo me expressar, consigo tirar pôr para fora, né? Aquela coisa, aquele lado negro, obscuro do ser humano, né? Então, o Chamado da Lua Negra, ela foi a primeira composição que eu fiz, né? Essa música eu já tinha pensado nela mais ou menos uns 10 anos atrás, mais ou menos, quando eu comecei a gostar de heavy metal, quando eu comecei a gostar de black metal, uns 10 anos atrás, mais ou menos, quando eu comecei a me aprofundar mais, comecei a conhecer as bandas a profundo, assim, me veio à mente essa ideia sobre o Chamado da Lua Negra, né? E eu acho que eu consegui passar toda a atmosfera que eu queria nela, uma coisa mais crua, uma coisa mais influência de Hellhammer mesmo, do Bathory, do Venom, Celtic Frost, Hellhammer, Burzum, né? Essa atmosfera mais crua, mais obscura, né? E colocar algumas pitadas também do Sarcófago também, alguma coisa do Sepultura também, né? Eu acho que eu consegui passar bem o que eu queria transmitir nela, que é esse chamado, né? Realmente da Lua Negra. Ah, eu gosto bastante também do black metal sinfônico, né? Mas de influência assim eu não tenho nenhuma para compor. Mas eu gosto bastante das bandas de Morg, Cradle of Filth, que muita gente acha que são bandas, né, que são bandas mais da mídia, que são coisa mais de poser, mas eu acho bem legal. Mas para equilibrar, já vem naturalmente já. Para mim esse black metal mais tradicional, essa coisa mais crua já está diretamente ligada no meu DNA já. Já sai automaticamente. Não é que eu começo a compor, começo a escrever, começo a fazer os primeiros riffs de guitarra, começo a pensar em bases e riffs, sai naturalmente, é uma coisa que eu não consigo explicar, já tá dentro do DNA da pessoa, sabe? Não sei explicar como que isso sai. Já sai pronto isso já. Sim, aqui no Brasil a gente tem uma cultura rica e diversificada, né? É uma herança muito rica, muito diversificada aqui no Brasil, né? Culturalmente. E isso não me influencia muito, não, porque aqui no Brasil o que me influencia bastante são as religiões, alguma coisa assim, religiões ocultas, ocultistas assim,
mas é nada de, assim, culturalmente não acaba não influenciando muita coisa, não, aqui no Brasil, né? Então, olhando para o futuro, eu já estou começando a escrever, a compor já o material para um álbum novo já, né? Esse álbum já está começando a ser feito, já está começando a ter ideias, já estou fazendo rascunhos, escrevendo algumas coisas, já montando as bases das músicas já, né? Tô tendo algumas ideias, já tenho uma música, por enquanto eu tenho uma música pronta já, né? Esse álbum vai ser agora totalmente direcionado, liricamente vai ser totalmente em inglês, né? Porque o nosso português, ele não é falado no mundo inteiro, né? Então agora eu vou começar mais a é, fazer o álbum em inglês, começar a cantar em inglês, né? Para então atingir mais países, né? Atingir o mundo inteiro, né? Porque as pessoas fora do Brasil não entendem muito o que é falado nas letras, né? Isso acaba pesando bastante, acaba pegando bastante, né? Na hora de divulgar, na divulgação, né? É todo mundo que entende o português, né? As pessoas que tentam pegar para entender não acaba não entendendo tudo, porque o português é uma língua meio difícil de ser falada, né? E para o futuro já tem coisa engatilhada, igual eu falei, já tenho algumas ideias, algumas bases que eu tô gravando, que eu vou guardando, tudo que eu componho, eu gravo e guardo, né? E já tenho ideias escritas já para fazer, já tenho uma capa de álbum pensada já tenho o título também desse próximo álbum já pronto também, mas vai sair até o final de 2026, né? 2025, 2026 no máximo esse álbum tá saindo já nas plataformas digitais, né? E tô à procura também de algum selo, alguma gravadora que se interesse em gravar esse meu primeiro álbum, Sombrio e Oculto, que se interesse em gravar também esse meu próximo álbum também, se algum selo, alguma gravadora se interessar, é só procurar, só mandar mensagem. A banda Artigo 19 foi formada em 2001 em Agudos, uma cidade do interior de São Paulo, que fica situada aí bem no centro de São Paulo. E eles tocam um estilo de música aí voltado para o hardcore punk. Que se desperta, estimulando as nossas mentes então para a vida, para a frente, para praticarmos uma boa ação. Quanto tempo esperaremos para avançar a nossa evolução? Quanto tempo ainda teremos até chegar a nossa morte então? Disputaram palmo a palmo cada pedaço de terra, se destruíram por nada, acreditando numa ilusão. A guerra sempre foi desculpa para o argumento de posse. Será que é tão difícil entender que todo o universo é nosso? Na sequência, os velhos. We don't know.